y mi ergue. Meu Deus, vai me ergue. Você vai alcançar todas as promessas de Deus. Amém? Então vamos lá? Nós te adoramos, ó Deus. Obrigada, Senhor. Milagres escondidos descobri, sucesso em pleno vale eu prevaleci. Quando não se esperava, o Senhor ergueu. Quem não acreditava, ouvirá o meu louvor. Diga, eu só preciso acreditar. Chegou minha vez de celebrar. Então, reinar em vida eu vou. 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 Milagres, milagres escondidos descobri. Aleluia, sucesso em pleno vale eu prevaleci. Quando não se esperava, o Senhor ergueu. Quem não acreditava, ouvirá o meu louvor. Diga, eu só preciso acreditar. Chegou minha vez de celebrar. Então, reinar em vida eu vou. Reinar em vida eu vou. Reinar em vida eu vou. Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui, a sua mão, seu poder sobre mim. Os céus abertos hoje eu vou contemplar, o amor desceu neste lugar. Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui, a sua mão, seu poder sobre mim. E os céus abertos hoje eu vou contemplar, o amor desceu neste lugar. Eu quero ver agora o seu poder, a sua glória inundando o meu ser. Vou levantar, vou levantar as mãos e vou receber, vou louvando o seu nome, porque eu sinto o Senhor me tocar. Eu quero ver agora o seu poder. Aleluia! A sua glória inundando o meu ser. A sua glória inundando o meu ser. Vou levantar as mãos, vou receber, vou louvando o seu nome, porque eu sinto o Senhor me tocar. Eu quero ver agora o seu poder, o teu poder, a sua glória. Vem, Jesus, vem sobre a tua igreja nessa noite, ministra sobre nós. Vou louvando o seu nome, porque eu sinto o Senhor me tocar. Eu quero ver agora o seu poder, a sua glória inundando o meu ser. Vou levantar as mãos e vou receber, vou louvando o seu nome, vou louvando, louvando o seu nome, vou louvando o seu nome, porque eu sinto o Senhor me tocar. 1 Pedro 5:7.
Capítulo 5, verso 7 diz: lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Mais uma vez, lançando sobre ele, sobre Jesus, toda a vossa ansiedade, toda a vossa preocupação, porque ele já tem cuidado de vós. Amém, meus irmãos? Vamos orar, vamos falar com Deus. Senhor, muito obrigado por esse momento, nós te agradecemos, ó Espírito Santo, por estarmos aqui, Senhor. Muito obrigado por essa igreja, muito obrigado, Senhor, pela tua palavra. Senhor, muito obrigado por aquilo que o Senhor ainda está por fazer aqui, ó Deus, nesse culto, nesta noite. Obrigado, Senhor, pela vida dos nossos pastores, nossos irmãos. Senhor, nós te agradecemos por esta oportunidade, por esta, ó Deus, por esta noite que o Senhor preparou para cada um, uma noite de bênçãos, de alegria, uma noite de esperança, uma noite de resposta, Senhor. Deus, nos ajude e nos abençoe. Pai, que a tua palavra, Senhor, que é poderosa, ela possa realizar o teu propósito nesta noite, no nome de Jesus. Amém? Então, sente, irmão. O tema dessa noite é ansiedade. Ansiedade. Há muitos outros versículos que nós poderíamos ler aqui sobre esse assunto, mas eu escolhi a de Pedro porque ele fala como nós devemos agir com a ansiedade. Pedro não nos ensina a acolher a ansiedade. Pedro não nos ensina a ter uma mente dividida, mas ele diz assim: lançando, você está ansioso, preocupado, então pega isso e jogue para Jesus, lançando sobre ele toda ela, seja qual for, seja ela a qual característica for. Pedro diz: lance sobre ele toda a vossa ansiedade, toda ela. Não fique com nada, né? Não fique com coisa alguma, né, de preocupação, mas coloque nas mãos de Jesus, porque ele já tem cuidado de você. Mais uma não vai fazer diferença nenhuma para ele, né, irmãos? Não é mesmo? Mas eu quero iniciar essa palavra dizendo a respeito de, né, de Joãozinho, né, aquele garotinho animado, e ele estava desesperado para ir ao circo que tinha acabado de chegar na cidade. Todos os dias, o Joãozinho pedia para o seu pai para levá-lo ao circo, e recebendo do pai, desde sempre, a mesma resposta: filho, sábado nós vamos. O menino ficou tão ansioso que não conseguia dormir. Joãozinho ficou tão ansioso, tão na expectativa, que ele não conseguia dormir. Quando chegou o sábado, o pai então cumpriu o prometido. No entanto, o pai ficou impressionado ao ver Joãozinho, o filho, dormindo durante o espetáculo. Moral da história: a ansiedade tem tirado o sono,
as energias, a saúde e a paz de muita gente. Então, nos dias do apóstolo Pedro, ao lermos a passagem aqui na carta de Pedro, por certo havia muitas pessoas, muita gente sofrendo com a ansiedade. E Pedro teve que escrever. E Pedro escreveu isso há muito tempo atrás. O que nós podemos entender é que a ansiedade, ela já permeava a vida do homem há muito tempo atrás. E hoje não é diferente. Hoje, o homem moderno, ele enfrenta muito esta situação de estar, de viver ansioso. Apesar de vivermos na era atômica e da tecnologia, no entanto, os psicólogos batizaram a nossa época de a era da ansiedade. Mas o que é ansiedade? O que vem a ser a ansiedade? O dicionário define a ansiedade como sendo angústia, uma angústia. Aquilo que às vezes a gente sente aqui no peito, uma aflição. Então o dicionário define ansiedade como sendo angústia, uma inquietação, né? Uma hora a gente está sentado, outra hora a gente levanta, vai tomar água, vai no banheiro, sai para fora. É uma angústia, uma mistura de uma inquietação, uma incerteza aflitiva. Você não está certo do que é, o que pode ser, o que pode acontecer, mas, no entanto, você está aflito. Em Mateus capítulo 6, verso 34, Jesus disse: não vos inquieteis, pois, pelo dia de amanhã. Aí está o problema. Se a ansiedade é uma inquietação, o homem se inquieta não pelo dia de hoje, não pelo dia de ontem, mas é pelo dia de amanhã. Então, a ansiedade, ela está ligada com o dia de amanhã, ou a semana que vem, né? E Jesus, ele deixou claro: não vos inquieteis pelo dia de amanhã. Então, irmãos, todos nós que estamos aqui temos algo muito precioso: o dia de hoje. Então, diga assim comigo: o dia de hoje é uma preciosidade que Deus me deu. Deus nos deu o dia de hoje para vivermos hoje, e não para viver o futuro, o amanhã. Jesus disse assim que cada dia basta o seu próprio mal. Cada dia tem a sua quantidade de coisas. Por que é que nós vamos pré-ocupar a nossa mente, o nosso coração com coisas que ainda não temos a certeza? Quem está entendendo, diga amém. Ou seja, a ansiedade, segundo o nosso Senhor, é se preocupar, se angustiar por algo que ainda não aconteceu, e olha, irmãos, e que provavelmente nem aconteça. É o caso daquela senhora que se preocupou durante longos 30 anos sobre ter um ataque cardíaco. Ela dizia: é de família, e eu sei que terei um. É viver antes, e não sabe nem se vai acontecer.
Mark Twain disse: sou um homem velho e conheci inúmeros problemas, mas a maior parte deles nunca aconteceu. Ou seja, é bem provável que muitas coisas que nós pensamos, imaginamos aqui, irmãos, nem aconteçam. O salmista Davi expressou a sua confiança, o seu cuidado, a sua providência no Senhor em relação aos seus servos. E no Salmo 37, versículo 25, nesse versículo, nesse salmo todo, mas esse versículo aqui é maravilhoso, Davi disse assim: fui moço, hoje sou velho, porém jamais, nunca vi um justo desamparado e nem a sua descendência a mendigar o pão. E olha, meus irmãos, quando Davi disse estas palavras aqui, ele deveria ter uns 75 anos de idade, ele já tinha vivido um bocado, né? E tinha experimentado a providência, a misericórdia e a graça de Deus, ao ponto de dizer: nunca vi. Por certo, ele estava também querendo dizer, e nunca ouvi dizer que um justo, que um servo de Deus tenha sido desamparado. Confiança em Deus, né? Confiança, vida nas mãos de Deus, e confiar mesmo nas mãos de Deus, né? Porque Deus supre. E Davi fala aqui de desamparar, né, e mendigar o pão, né? Ou seja, Davi está dizendo que ele nunca presenciou, ele nunca viu, nunca ouviu um servo de Deus perecer, ser desamparado por Deus, passando alguma situação, alguma necessidade. Ele nunca viu uma pessoa perecer. O que é que lhe preocupa, então, meu irmão, nesse momento você? O que é que lhe preocupa nesse momento? O que é que está lhe deixando ansioso? Ou o que é que lhe deixa ansioso neste exato momento, ou no dia de hoje? É em relação a quê? A sua família? É em relação ao teu trabalho? Investir-se? É em relação à comida, alimentação? É em relação a o quê? Futuro dos teus filhos ou o teu próprio futuro? Você é daquela pessoa que fica ansiosa pelo o teu futuro, o dia de amanhã, daqui 2 anos, 5 anos, não sei. Mas pelo que você tem passado por ansiedade? No Evangelho de João, capítulo 21, do verso 18 ao 21, Jesus prediz a Pedro como Pedro morreria. E Jesus deixa claro que Pedro seria detido, amarrado e levado à execução. Depois daquele encontro na praia, eles comeram o peixinho, né, e Jesus faz aquelas perguntas, 3 perguntas, Pedro, tu me amas? E daí quando Pedro diz: Senhor, eu te amo, Senhor, tu sabes de todas as coisas. Então Jesus disse: apascenta minhas ovelhas. E eles então se levantam, saindo ali, Pedro olha para o discípulo mais novo de Jesus, aquele discípulo que reclinou a sua cabeça no peito de Jesus, e pergunta dele: e deste, que será? Era uma preocupação de Pedro em relação ao amigo, discípulo, quanto ao futuro. E então Pedro faz essa pergunta, e segundo a tradição, por que que Pedro se preocupa? Por que que Pedro pergunta a Jesus: e esse, o que será dele? Isso está em João 21, do 18 ao 21.
E segundo a tradição, Pedro foi crucificado de cabeça para baixo. Levaram ele exatamente como Jesus proferiu a sua palavra, e Pedro então foi executado. Era para ele morrer crucificado, né? Assim como Jesus. Aí ele disse: não sou digno de morrer como meu mestre. Então Pedro foi crucificado, no entanto, de cabeça para baixo. Mas Pedro, nesse episódio, ele fica preocupado com João, se o discípulo amado morreria como mártir também. E aí Jesus responde a Pedro que ele não precisava ficar preocupado acerca dos últimos dias de João. E segundo a tradição, depois de muitas tentativas para matar o discípulo João, a história conta que ele morreu de velhice, porque a Bíblia não mostra como esse discípulo morreu. Mas a tradição, a história conta que ele morreu de velhice. Tentaram matá-lo de muitas maneiras, jogaram ele num caldeirão de azeite quente, tentaram fazer um monte de coisas, mas Jesus levou João e deu uma morte por velhice. O que você está preocupado? O que tem tirado o teu sono? O pregador Vance Havner disse que a ansiedade é semelhante a uma cadeira de balanço. Exigirá que você faça alguma coisa, mas não o conduzirá a nenhum lugar. Você faz um esforço, mas não sai do lugar. Assim é a ansiedade. Você pensa, você fica nervoso, né? Mas não pode te ajudar em nada. E Jesus falou sobre isso lá em Mateus capítulo 6. Jesus disse assim: qual de vocês, com todo o seu cuidado, pode acrescentar um côvado, 45 centímetros, à sua estatura? Nós não podemos acrescentar, melhorar com a ansiedade. Corri Tim Boom, uma judia que sobreviveu aos campos nazistas, dizia: a ansiedade é um homem velho com a cabeça encurvada, carregando um saco de penas, pensando que é pedra pesada. Os pensamentos, e às vezes não é nada. Estima-se que a humanidade vive 70% da vida do passado, refletindo nas culpas e nas mágoas, aquilo que ele fez ou deixou de fazer, aquilo que não fez ou fizeram para ele. E vive bem pouco com o hoje que Deus lhe deu. 10% desfruta do momento presente e 20% vive ansioso, preocupado, com medo do futuro e do amanhã. Ou seja, diante dessa estatística, o homem vive mais de lembranças do passado e preocupado com aquilo que ainda não aconteceu. E o dia de hoje... Por isso que eu disse que o dia de hoje é um presente de Deus. As 24 horas que Deus nos deu em cada dia é algo maravilhoso. Spencer Johnson disse assim, ó: quando penso no futuro e o preparo, estou sendo sensato. Vou repetir: quando penso no futuro e o preparo, planejo, estou sendo sensato. Mas não estou sendo sensato quando vivo no futuro, pois ainda perco o presente. Tentar viver o futuro hoje só nos trará problemas. Dois. O primeiro é: o futuro ainda não chegou. E segundo, o futuro não
nos pertence. E alguém sabiamente disse que a valorização do momento presente é um dos grandes déficits da humanidade. Falta concentração. Como nós devemos nos concentrar no dia de hoje? Há tantas coisas que nós podemos agradecer e louvar a Deus pelo dia de hoje. Em quantas coisas os nossos olhos podem ver, os nossos ouvidos podem ouvir, de coisas grandiosas de Deus para o dia de hoje. O salmista, no Salmo 118, verso 24, ele disse: este é o dia que o Senhor nos fez, vamos nos alegrar e nos regozijar nele. Se há uma coisa que nós temos que fazer nesse dia, é nos alegrar e nos regozijar, ainda que nós não tenhamos visto, mas Deus está nos abençoando. Amém, meus irmãos? Há três razões porque nós ficamos ansiosos. Primeiro, por causa das nossas ambições. Vivemos ansiosos porque desejamos as coisas demais. Nós queremos, irmão. Nós desejamos, né? Então vivemos numa sociedade consumista e materialista que nos pressiona a gastar, a adquirir e a competir pelo sucesso. Vivemos num mundo que nos encoraja a acumular e a exibir a riqueza, dando a entender que disso resultará a nossa felicidade. Mas eu e você nunca conseguiremos acompanhar certas coisas, como, por exemplo, ter ou a moda. Por isso, uma vida simples pode se constituir num eficiente antídoto contra a preocupação. Eu vou falar mais um pouquinho sobre vida simples mais na frente. Mas a primeira causa da ansiedade é os nossos desejos, nossas ambições, né? Está relacionado com os nossos olhos, as nossas paixões. Segundo, por causa da nossa insegurança, assim como o desejo de ter mais que o necessário, também o receio de não ter o mínimo indispensável pode gerar ansiedade. A ansiedade, então, ela pode gerar quando nós temos a vontade de ter, e ela pode também ser ao contrário, quando não temos a possibilidade de ter. Ficamos assombrados, inquietos, pelo receio de passarmos por necessidades, não sermos vistos e nem atendidos. Lembram do que Davi disse? Se porventura você está ansioso, achando que as suas necessidades, né, que tal coisa, Deus, Davi disse: fui moço, hoje sou velho, mas nunca vi um justo desamparado. E terceiro, por causa das nossas imaginações, a ansiedade é se ocupar com coisas que provavelmente nunca aconteceriam. Por exemplo, veja quantas vezes você ficou ansioso com alguma coisa, numa situação, numa circunstância, e não aconteceu nada naquilo que você imaginava. Muitas vezes nossas mentes produzem encontros, situações e também perigos imagináveis. E eu quero encerrar esta palavra falando sobre a cura para a ansiedade. Primeiro, entenda que a ansiedade é preocupação, e ansiedade e preocupação é pecado. Por que, pastor, que é pecado? Porque ela é a desconfiança da fidelidade de Deus, e ela é prejudicial ao nosso corpo, que é o templo do Espírito Santo. Os médicos dizem que a ansiedade
ela causa problemas cardíacos, pressão alta, algum tipo de asma, reumatismo, úlceras, resfriados, mau funcionamento da tireoide, enxaquecas, dores na nuca, palpitações, náuseas, insônia, desordem estomacal e tantas outras coisas. Segundo, a ansiedade pode ser sintoma da falta de oração. Ninguém pode orar e se preocupar ou ficar ansioso ao mesmo tempo. Isaías 26, versículo 3, Deus diz, o profeta diz assim: Tu, Senhor, conservarás em perfeita paz aquele cujo propósito é firme, porque ele confia em ti. Segundo, o segundo antídoto para a cura da ansiedade é a lembrança dos cuidados de Deus. Davi disse no Salmo 40, versículo 5: Muitas são, Senhor meu Deus, as maravilhas que tens operado para conosco, e os teus pensamentos não se podem contar diante de ti. Eu quisera anunciá-los e manifestá-los, mas são mais do que se podem contar. Davi não conseguia contar as inúmeras bênçãos que Deus lhe tinha feito. Então, um outro antídoto aqui para a ansiedade é lembrar-se das bênçãos de Deus. Quando você correr o risco de ficar ansioso, preocupado, querer desconfiar da providência de Deus, lembra, olhe um pouco para o passado. Nesse aspecto, olhar para o passado é bom. Você lembrar do quanto Deus já fez por você. E você acha que Ele não vai fazer? Você acha que Ele não vai continuar a realizar? Terceiro, para vencermos a ansiedade, devemos estabelecer prioridades corretas. Mateus 6,33, Jesus disse: Buscai, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas as demais coisas vos serão acrescentadas. Se não seguirmos esta orientação, cederemos inevitavelmente à preocupação. Jesus disse para buscarmos primeiro o reino de Deus. Jesus disse para nós fazermos a obra do reino em primeiro lugar. O nosso pensamento, a nossa vontade deve ocupar o reino. E daí Jesus disse: e todas as coisas que você precisa, que você necessita, elas virão, elas serão acrescentadas na sua vida. Isto me faz lembrar de uma história de um rei na Inglaterra que solicitou a um dos seus nobres que viajasse a um país vizinho numa missão diplomática. O nobre, porém, hesitou e disse: Majestade, para atender a sua ordem, terei que descuidar de minhas terras. Então o soberano encarou seriamente e respondeu: Cuido dos meus negócios, que eu cuidarei dos seus. E Deus está dizendo assim: cuide das minhas coisas, que eu cuido das tuas coisas. Para que ficar ansioso? Cuide das coisas de Deus, e Deus vai cuidar das nossas coisas. Da mesma forma, os que se ocupam nas coisas de Deus verão todas as suas necessidades satisfeitas. Quantas preocupações evitaríamos se colocássemos em primeiro lugar a vontade de nosso Rei Jesus. 4. Como vencer a ansiedade? Acredite que Deus cuidará de você, pois Ele tem feito isso constantemente. Então diga para o irmão que está ao seu lado: não fique ansioso, porque Deus já tem cuidado de você.
Mateus 6, 26 a 28, Jesus diz para olharmos as aves dos céus e para os lírios do campo. Por quê? Espera aí, pastor, né? Eu tenho tantas coisas para resolver, tantas coisas importantes. Aí Jesus manda eu tirar a visão dessas coisas e olhar para o lírio, para as aves do ar, do céu. Como é que é isso? Por quê? Mas Jesus é o mestre por excelência, maravilhoso, né? Todas as suas palavras foram poderosas, e ele diz assim: olhe para as aves dos céus e para os lírios do campo. Quando em Mateus 6, ele traz a grande mensagem, um grande sermão sobre ansiedade, sobre preocupação, para nós tirarmos os olhos das coisas e visualizar um pouquinho o lírio, que se veste tão maravilhosamente e durar assim alguns dias, depois ser lançado no fogo, né? Olha para a vida de uma ave, talvez a gente não dá importância alguma, mas Jesus disse que o Pai do céu cuida dos lírios e das aves. Por que Jesus então nos ensina a olhar para as aves e os lírios? Porque as aves e os lírios, eles não se preocupam, irmãos. Nós nunca vamos saber que um pardal sofre de gastrite. Nós nunca vamos saber que um pardal tem problemas de insônia ou que ele precisa tomar algum calmante. Eles também não precisam de terapia. Jesus disse que Deus alimenta as aves e veste os lírios. Como não dará maior atenção a nós que somos os seus filhos? É claro que nós somos infinitamente mais valiosos que os lírios e as aves dos céus. Então Deus vai cuidar de nós. O que Jesus quis também nos ensinar sobre as aves e os lírios é que a providência divina, ela se estende a toda a criação e principalmente, particularmente, a nós, servos de Deus. Até porque Jesus não morreu pelos lírios do campo, nem pelas aves, mas ele morreu por nós. Jesus não estava falando de uma vida sem trabalho, nem responsabilidade, não. Mas ele estava falando da simplicidade e como vivem os pássaros, pois chegam a dizer que ninguém trabalha tanto como um pardal. O valor que tem o homem e a fidelidade de Deus, tudo isso deveria nos tornar menos ansiosos e não deveríamos consumir com as preocupações. Num dia bem bonito, estava, né, num fio, né, uma andorinha e um pardal. E adivinha o que eles faziam? Eles conversavam, irmãos. E eles olhavam para a nossa correria, né? E olhavam para a nossa correria, lá vem, lá vai. E eles conversavam tranquilamente, batendo as suas asinhas em cima do fio. Então, a andorinha disse assim: sabe, pardal, eu gostaria de saber por que os homens vivem preocupados, eles nunca param de correr. Então o pardal lhe responde: eu acho que é porque eles não têm um Pai do céu como nós temos. Esta pequena ilustração ensina o quanto Deus é grande e cuida das aves dos céus e muito mais de nós, servos do Senhor. 5. Como vencer a ansiedade? Lance a Ele a tua ansiedade. 1 Pedro 5:7, lançando sobre Ele toda a vossa ansiedade, porque Ele tem cuidado de vós. É o que o apóstolo Pedro diz. Lança sobre Ele. Primeiro, esta palavra de Pedro não é uma exortação, mas é um mandamento, sabia? Uma exortação, você fica com a opção de obedecer ou não. Mas o mandamento não tem como não obedecer. Então, se Pedro diz assim, lance sobre ele, resta-nos
obedecer. Outra coisa, essa palavra de Pedro lançando sobre ele é uma ação contínua da nossa parte. É o mesmo que Pedro dizer assim, ó, esteja sempre lançando, lança hoje, lança amanhã, lança, esteja lançando sempre a Jesus toda a ansiedade, situações, confia em Deus, deixa Deus ser Deus na sua vida. Você sabia que a falta de confiança indica fraqueza espiritual? Salmo 125, verso 1 e 2, o salmista diz, os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Quem confia em Deus é que nem um monte, irmão, fica firme, ele está confiando em Deus. Paulo aos Filipenses, capítulo 4, versículo 6, Paulo diz assim, não estejais inquietos por coisa alguma, antes as vossas petições sejam em todo conhecidas diante de Deus, pela oração e súplicas com ação de graças. O Senhor Jesus também disse, vinde a mim os cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Sexto, como vencer a ansiedade? Viva de maneira simples. Diga para o irmão, viva de maneira simples. Você já viu como é que vivem as aves dos céus? Simples. Certa ocasião, irmãos, eu atendi uma jovem senhora consumista. Ela me disse que possuía mais de 50 pares de sapato. E ela confessou, dizendo ainda que cada vez que ela saía na semana para fazer algo ou resolver alguma coisa, ela passava numa vitrine de uma loja de calçados para olhar. E quando se via, já estava dentro da loja falando com a vendedora, comprando outro par de sapatos. Tem pessoas que querem andar na moda e acaba ficando escravo da moda. Alguém disse, o cidadão compra o que não precisa, com o dinheiro que não tem, para agradar as pessoas que não gosta. Vivemos num mundo que nos encoraja a acumular e a exibir a riqueza, dando a entender que disso resultará a nossa felicidade. Irmãos, você já olhou no seu guarda-roupa quantas camisas você tem? Você já olhou quantos pares de sapato você possui? Se você possui um sapato, um par de sapatos, se você possui uma calça, se você possui uma camisa, se você possui um casaco, que não tenha usado mais de 3 meses, se está lá dentro do guarda-roupa e já faz 3 meses que você não usou, então está na hora de você dar. Sabe por quê, irmão? Porque provavelmente você não vai chegar a usar isto. Sabe por quê? Porque você já deve ter ganho ou você já deve ter comprado algum outro para substituir o que você tem. Então dê. É por isso que você olha para o guarda-roupa e diz, nossa, meu guarda-roupa está pequeno. Mais um pouquinho ele vai explodir. Dá a impressão de que vai explodir de tanta roupa. Esses dias o pastor Negrão me disse uma coisa muito interessante, depois ele pode, né, complementar isso. Ele estava me dizendo que se hoje as indústrias têxteis, né, as indústrias que fabricam a roupa, parasse de fabricar as roupas, a humanidade viveria ainda mais 100 anos com o que tem. É isso, pastor? Que coisa, né, irmãos? Somos pressionados pelas propagandas,
instigados pelos olhos, nos comparamos, entramos numa competição e aí não paramos de adquirir as coisas. E eu quero encerrar, então, com o sétimo item, como vencer a ansiedade. Não deixe que a sua vida gire em torno das coisas materiais. Não deixe que a sua vida gire em torno de roupa, de comida, de o que você vai beber, o que você vai passar, né? Porque senão perde o verdadeiro sentido da vida. Não que isso não seja importante, irmão, isso é de suma importância. Deus promete nos abençoar, suprir as nossas necessidades nisso. Mas a nossa vida, ela deve estar nas mãos de Deus e centralizarmos no propósito que Deus tem para cada um de nós. Amém, meus irmãos? Paulo, ele fala que a nossa ansiedade, ela deve ser conhecida em oração. Não é verdade? Ele fala sobre isso em Filipenses 4, 6. Mas veja que coisa interessante. Se você ler lá em 1 Coríntios 12, 25, Paulo diz assim que nós devemos ter cuidado com o irmão. Então, assim, deixar de olhar um pouco para nós e olharmos para as pessoas, né? Que esta ansiedade, né, ela possa ser, né, cuidar daqueles que precisam. Amém, meus irmãos? Vamos ficar em pé na presença de Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Você que está ansioso por alguma coisa, preocupado, né? Hoje eu convido você a colocar isto nas mãos de Deus. Tá certo? Talvez essa ansiedade, essa preocupação para desfocar você do propósito que Deus tem com a sua vida. Eu quero orar junto com você, né? Eu quero convidar você a vir aqui à frente. Senhor, as preocupações são as mais diversas, e cada uma destas coisas ocupam a mente e o coração do teu povo. Como será amanhã no trabalho? Como será a vida do meu filho essa semana? Como será o meu relacionamento com o meu marido, com a minha esposa? Deus, eu quero te pedir nesta hora, por todos nós que estamos aqui, dá-nos paz. Que a tua paz seja o livre arbítrio do nosso coração. Não seja uma semana de fardos pesados, mas nos abençoa, Senhor. Talvez esse pai, esse marido está preocupado com o final do ano. Deus, não deixa ele sofrer. Não deixa a família perecer. Temos a tua promessa, Senhor. Deus, nós confiamos em ti. Deus, a nossa confiança, a nossa segurança está no Senhor. Nos ajuda, Senhor. Nos abençoa. Nos abençoa. Em nome de Jesus. Senhor, ainda que na tormenta o Senhor tenha um caminho, nos ajuda. Por favor, Senhor. Nós clamamos a ti, usa de misericórdia para conosco, porque o Senhor é um Deus bom e maravilhoso. Socorre-nos nesta noite, Senhor, e nós lançamos toda a nossa ansiedade agora, pela fé, em nome de Jesus.